Bora acordar, meu povo. Bora levantar dessa cama. Que hoje temos dicas quentinhas de rotina de cuidados de beleza pela manhã. Já falamos aqui no canal sobre rotina de cuidados de beleza para a noite, para você acordar linda, né? Para você fazer antes de dormir e acordar diva. E hoje vou mostrar alguns passos para você fazer ao acordar. É super importante você reservar 10 minutinhos da sua rotina de cuidados hoje, porque amanhã a sua pele vai agradecer. Pode anotar aí. Então vamos lá para o primeiro passo, lavar o rosto assim que você acordar. Eu gosto de lavar primeiro com uma água gelada para acordar bem. E aí o importante é você ter um sabonete líquido indicado para o seu tipo de pele. No meu caso eu uso esse Physiogel porque ele é específico para pele sensível. Então se você tem pele oleosa, pele seca, você tem que usar sabonetes indicados para o seu tipo de pele, tá? Existem muitas opções aí no mercado, nas farmácias. E aí, depois de lavar, eu enxago, tiro todo o sabonete e finalizado, passo um. Passo 2, eu gosto de passar um Bepantol solução, que é o Bepantol líquido em spray. Eu gosto de dar umas espirradinhas assim no rosto, porque ele tem muitos benefícios. Um deles é vitamina B5 e além disso ele ajuda a hidratar e a refrescar um pouco também. Se você tiver água termal em casa também funciona, também dá certo substituir o Bepantol. Ou também você pode passar um tônico, mas lembrando que tem que ser ideal para o seu tipo de pele, ok? Próximo passo, hidratação. É muito importante você hidratar a sua pele, independente do tipo de pele que você tenha. Se você tiver pele oleosa, opte por produtos com textura em gel ou toque seco. Se você tiver pele seca, opte por produtos mais cremosos, mais consistentes. E se você gosta de sérum, também é legal passar. Então, esse é o momento de você fazer a sua hidratação, faça movimentos leves. E esse é um dos passos principais. Muita gente tem pele oleosa, acha que não precisa hidratar, muito pelo contrário. Qualquer tipo de pele precisa de hidratação sempre, gente, tanto de manhã quanto à noite. Então, tentem se policiar para criar um hábito nessa sua rotina da manhã, para sempre hidratar o rosto. Próximo passo, os olhos precisam de um hidratante especial, que é hidratante para a área dos olhos. Afinal, é onde a gente acumula mais linhas de expressão, onde vai começando a aparecer as rugas. Então, é muito legal você ter um hidratante específico para essa área do rosto, até porque é uma área um pouco mais sensível, né? E é legal você ir fazendo massagens bem de leves, de dentro para fora. Isso vai ajudar bastante. Próximo passo, você vai esperar secar um pouquinho o hidratante e por cima dele você vai passar o protetor solar novamente. Procure um protetor solar indicado para o seu tipo de pele. Eu uso protetor solar para peles sensíveis, mas se você tem pele oleosa, você não pode deixar de usar protetor solar, porque existem muitas opções no mercado, como eu falei antes, de textura em gel, textura com toque seco. Então tem muitas opções e não tem desculpa para não usar, combinado? Próximo passo, gente, eu também gosto de hidratar os lábios depois de escovar os dentes, né? Eu passo um lip balm, um hidratante labial e já ajuda bastante, principalmente agora no frio, a manter os lábios bonitos e hidratados. Depois disso, eu gosto de pentear os cabelos, e um erro que muita gente comete é começar penteando desde a raiz. O certo é você começar penteando os cabelos pelas pontas, e aí você vai desfazendo todos os nós, e assim vai evitar que seu cabelo quebre com mais facilidade. Anota a dica, amiga, e não esqueça de curtir esse vídeo, hein? Tô de olho em você que tá aí assistindo e não tá curtindo. Aproveita e já deixa o seu like, porque senão depois você esquece que eu te conheço. Próximo passo, depois de pentear o cabelo, eu gosto de passar um óleo de argan. Eu gosto de usar qualquer olhinho, na verdade, para cabelo, para dar um pouco mais de brilho, para tirar um pouco do frizz. Então eu amo qualquer tipo de óleo finalizador pro cabelo, eu tô sempre usando. Independente se eu lavei o cabelo naquele dia ou não, eu tô sempre usando. Próximo
próximo passo, fazer uma maquiagem legal. Pro dia a dia, eu gosto de fazer algo mais leve. A dica que eu tenho pra dar pra vocês é: tenham cuidado na hora da maquiagem, principalmente se você for trabalhar, for pra faculdade. Você realmente não precisa exagerar, a não ser que você goste, que seja o seu estilo. Mas lembre-se sempre de que menos é mais. E eu gosto de sempre fazer uma maquiagem que pareça que eu não tô maquiada, mas que eu tô bonita, sabe? Então faça uma maquiagem mais leve, sem exageros, que você vai arrasar. Próximo passo pela manhã, é legal você fazer um penteado. Eu gosto de fazer penteados bem práticos e rápidos, sabe? Eu não gosto de perder muito tempo fazendo penteado. Então eu peguei uns fiozinhos ali da minha franja, uma mecha, e amarrei com um elástico e ficou assim, tipo como se fosse um rabinho de cavalo, só no topo da cabeça, assim, com a parte da franja bem da frente. Eu acho esse penteado muito fácil de fazer e fica uma graça, super fofo. Super indico aí pra vocês fazerem, testem aí na casa de vocês. Tenho certeza que vocês vão amar. E aí, depois você pode colocar uma roupa super confortável. Nada melhor do que conforto no dia a dia, né? Eu não dispenso. Ah, tênis nos pés, gente. Amo também e eu ando viciada nos tênis brancos. E o último passo é: não esqueça da água, gente. É muito importante, parece clichê, mas o nosso corpo precisa e é essencial pra gente ter uma vida saudável e completar a rotina de cuidados de beleza. Isso também é muito importante. E é isso, gente. Finalizamos aqui nossa rotina de cuidados de beleza. Viu só como é rápido? Não tem desculpa, né? Quero ver vocês todas colocando essas dicas em prática, viu? Não esqueça de clicar muito no gostei, de compartilhar o vídeo com as amigas e eu tô te esperando amanhã no Jana Todo Dia. Um super beijo!